Encerramos mais um concerto, mas eu ainda queria continuar e pedir um favor pedido logo de manhã cedo. Nós tivemos um problema e de última hora tivemos que trazer um piano meia cauda. E não tem absolutamente ninguém para botar no caminhão. Se umas 10 ou 12 pessoas quiserem dar uma força, é facinho, a gente leva. Aqui do lado, por favor, as pessoas que tiverem dar uma forçazinha para levar o piano. E muito obrigado, até o próximo. Domingo que vem, você... Cadê você? Esses dois aqui, ó. Não. Tão demais.